Agora, nos últimos anos, ele recorria bastante à literatura, quer dizer, ele escrevia, mas ao mesmo tempo escrevia com um sentimento de culpa, que aquilo era ruim, não se devia escrever assim simplesmente para o prazer dos leitores. Isso não adianta, tem que se escrever com uma finalidade útil. E às vezes ele, nos próprios textos, ele acabava introduzindo a sua doutrinação. Mas ele era muito artista. Então, felizmente, nem sempre, com muita frequência, o artista vence. O artista sai vitorioso, como é o caso do Hadji Murat, que é da fase final da vida dele, mas ali o artista venceu. Ali o artista venceu realmente, porque a doutrinação está lá, mas muito discreta, dentro dos limites que o estético permite. Mas ele achava que não se devia, que o autor não devia se limitar ao estético. E escreveu uma série de obras doutrinárias, inclusive obras em que ele condenava a literatura que se fazia, a arte que se fazia na época. E foi o período em que ele mais se dedicou ao gênero novela. E no gênero novela, ele é realmente insuperável. No gênero novela. Ele tem alguns contos realmente muito fortes, como aquele conto Depois do Baile, que é uma obra-prima, e tem grandes novelas. Geralmente se aponta, isso na crítica, assim, no, na crítica universal, há quem aponte a morte de Ivan Ilitch como a novela mais perfeita que já se escreveu. O Paulo Roney, por exemplo, era dessa opinião. O Paulo Roney, conversando comigo, ele disse, não, a morte de Ivan Ilitch é o máximo, não existe outra novela que chegue perto de A Morte de Ivan Ilitch. Eu acho que A Morte de Ivan Ilitch realmente é uma grande novela, mas tão grande como outras dele da mesma época, da década de 1880, décadas de 1880, 1890, ele escreveu as suas grandes novelas. Agora, eram grandes novelas em que, de vez em quando, entrava a doutrinação. Mas outras vezes não, outras vezes ele conseguia frear um pouco o delírio doutrinário dele. O delírio doutrinário dele aparece claramente numa novela que é realmente extraordinária e, ao mesmo tempo, completamente absurda. Não é? Que é a Sonata Kreutzer, não é? A visão que ele nos dá da obra de Beethoven é completamente errada, completamente discutível, pelo menos discutível, completamente discutível, mas é uma obra escrita com tanta vibração, com tanto empenho, com uma força de delírio, que ali ele delira, evidentemente. Não é uma novela autobiográfica, mas ali o pessoal entrou muito, com muita força, e é uma grande novela, mas uma grande novela que não dá para... que a gente lê e não aceita. Não aceita, mas é levado pelo fluxo narrativo. Por mais absurdo que seja a fala do personagem, que é uma novela escrita na primeira pessoa, no singular, mas arrasta, é uma novela que arrasta. Com todos os absurdos, a gente lê, a gente vê que aquilo é um delírio, mas a gente aceita. Era tão conflituosa a situação dele, um dos contos, uma das novelas dele, que se chama O Demônio, né? Ele deixou com dois finais diferentes, porque aconteceu o seguinte, no final da vida, ele ia escrevendo e engavetando tudo por causa do problema dos direitos autorais. Ele não queria que a família dele usufruísse dos direitos autorais.
achava que era um absurdo. Então ele ia escrevendo e guardando na gaveta, escrevendo e guardando na gaveta, às vezes com variantes e tudo. E essa novela, O Demônio, que é a história de um proprietário rural que tem um caso com uma serva, e tudo isso, evidentemente, apresentado como um pecado. Mas apresentado como um pecado, mas sem aqueles exageros doutrinários do Tolstói. Agora, tem dois finais diferentes. Num final, o personagem se suicida, e no outro final, ele mata a moça. E sempre se publica com os dois finais. A novela é publicada sempre com um final duplo. Existem duas soluções diferentes. Quer dizer, ele não deixou indicado qual a solução que ele queria. Quer dizer, ele mesmo estava inseguro, pelo jeito, porque deixar aqueles dois finais engavetados é um pouco problemático. Agora, o final da vida dele foi realmente trágico. Foi bem trágico o final da vida dele. Porque as brigas dele com a condessa e com a família em geral estavam chegando ao máximo. Quer dizer, não havia mais clima, não havia mais sossego em Yasna Palhana. Ele ficava trabalhando de sapateiro, fazendo botas, e achava que era necessário, era vegetariano, se abstinha de bebida, era contra o uso de bebidas alcoólicas. E a condessa queria o bem-estar da família, afinal de contas, tinham 9 filhos, não é? Eles tiveram 12 ao todo, mas 9 estavam vivos. E ela estava preocupada, inclusive preocupada com o bem-estar da família. E ele não queria receber dinheiro pelos direitos autorais. Ele achava um absurdo receber dinheiro pelos direitos autorais. Administrava como podia aquela fazenda, né? Aquela fazenda de Yasna Palhana, que fica junto da cidade de Tula. Mas a vida da família prosseguia, apesar de tudo, mas sempre com brigas constantes. Ele brigava com a mulher, se reconciliava. Na realidade, havia uma paixão intensa dos dois, um pelo outro. O que a gente constata é isso, que eles estavam muito apaixonados um pelo outro. Mas vivia umas torres, era assim, aquele clima violento. Apenas uma das filhas, daqueles 9 filhos que estavam vivos, apenas uma filha estava do lado dele. Agora, e um dos motivos de briga era o famoso diário de Tolstói. Aquele famoso diário que dos... Dos 90 volumes, 12 são de diário. Aquele diário infernizava a vida do casal, porque ele vivia escrevendo o diário, E a condessa também fazia o seu diário, se vingava de outro jeito. Também fazia o seu diário e também violento, contando as coisas, a vida íntima do casal. Está, quer dizer, que está toda documentada, assim, de lado a lado. Ela escrevendo, ele escrevendo, e ele escondendo aquele diário. E depois ele tinha um amigo que era tolstoiano, convicto, Chertkov, e que o acompanhava em tudo, era o companheiro de ideias dele, troca de ideias e tudo. E ele ia publicando os seus textos, em prelos assim,